Fala aí galera, mais um vídeo aqui no canal e hoje, gente, continuando aqui o jogo do Deathloop, continuando jogando aqui, né? Quê? Gente, já volto. Gente, continuando aqui, né? Não tem como. Ah, mano, não tem pene. Vai pra lá, vai, vai. Adeus, Kombi. Pô. Sim, tô. Curo. Tô, tudo bem? Tá bom, né? O cara não responde. Vambora. Cadê eu? Vou fazer o run que vocês viram. Ah, não, polícia. Que velho. Gastei a toa. Mano, esse é o Valdis. Toma. Toma. Toma, toma. Sai. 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 Eu consigo jogar agora. Oi. Ó, gente, eu vou fazer o rank pra vocês verem. É o run, tá bom? Adeus. Adeus. Ah, não. O jogo de aplicativo de abaixar jogo. Não, não, aplicativo. Canal. Como assim canal? Canal? Mas você quer ver aquele vídeo lá que eu fiz? É, eu quero ver. É só colocar Guilherme jogando do Death War. Não é do Death War. Só você falar no microfone, eu colocou só DUDE e aparece. É Gui só. Oh, caramba. Jogando o quê? Do Death War. O conselho do Death War. Só colocar o DUDE aí aparece. DUDE. O que é isso? Deixa eu ver. Já achei. Né, gente, tava explicando pra minha máquina. Tá bom? Deixa uma moto aqui no meio do nada. Não dá como jogar agora? Eu quero jogar, gente.
Quando deixa eu jogar, eu fico bravo. Toma. Errou. Não, calma aí. Eu preciso ver onde é a montanha. Montranha. É o nome. Montranha. Cadê a montranha? Montranha, montranha. Cadê, mano, a montranha? Gente, a montranha sumiu. Alguém vai deixar a montanha? Eu sei, né? Também você não quer que eu grite aqui, né? Mano, Nana, ferrou. A montanha de dinheiro em cima sumiu. Cadê? Sumiu mesmo. Aqui, ó. Tem um carro aqui. Sério, se vocês abaixarem esse jogo e ali perto daquele lago, vocês vão encontrar um carro. Ali perto, sério. Não tem de comprar nem nada, você pode pegar o carro e vazar. Sério. Tá, pega! Ah não, né? Calma aí. Primeiro vamos lá pegar o carro. Caro, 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 caro. Alô. Oi, caro. Pronto. Agora eu preciso ir lá na montanha. Mano. Ah, tá. Só que a montanha tem sumido. Montrança. Sabe lá do bem das mãos. Se vocês assistem, assistem. Acelera, não vira. Bate meu carro. Tudo bem que o carro não quebra, né? Mas bate não, gente. Acelera. Gente, se vocês abaixarem o jogo perto da montanha do lado, olha o que vocês vão encontrar. Ô, Nana, tenho uma dúvida. Gente, eu vou subir a montanha aqui, tá bom? Já volto. Pronto, gente, consegui. Demorou muito, tipo, quase umas 50 horas, né, mano? Pra... Pois é, né, mano? Demorou. Perdi o carro. Já. Eu tenho o carro mais estranho do país. Vocês já viram toda essa cidade, ó? Porque, ó... Ó, aqui nela... Tem coisas, né? Mas deixa eu vir pra cá. Consegui... Vai nessa rua, vira pra frente. Tem um lugar da hora. Lembro de você, né? Só não trava, jogou. Caramba. Gente, eu vou chegar lá e já volto. Gente, eu cheguei aqui, tá bom? Cheguei no país europeu também. Aqui, ó. Deixa eu ver aqui, gente. Não. Tem aqui, cadê? Cadê, caramba? É, aqui onde é o metrô, cara, né? Caramba, meu carro passou em 10 de tudo, caramba.
Ah, não, não acredito. Vai ficar naquele negocinho ali, que saco. Ela é muito chato. Não. E coelho, né? Quer dizer que não vai adiantar nada. Tirar, arrancar. Abandonar ele. Ó, gente, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Se vocês quiserem que eu trago mais essa parte aqui pra mim mostrar pra vocês, é só falar que eu trago, tá bom? E tchau, muito obrigado, deixa muito like, se inscreve, ativa o sininho pra receber todas as notificações do canal e tudo, tá bom? Dá muito like que isso ajuda muito. E se inscreva porque no botãozinho aí embaixo vermelho e ative o sininho das notificações do canal. Obrigado, tchau. Oh.